Canção de Bernadette. Com William Nate, Charles Bickford, Vincent Price, Lee J. Cobb e Gladys Cooper. Estrelando Jennifer Jones como Bernadette. Esta é a história de Bernadette Soubirous, que viveu em Lourdes, uma aldeia da França Meridional, perto da fronteira espanhola. Para aqueles que acreditam em Deus, não é necessária nenhuma explicação. Para aqueles que não acreditam em Deus, nenhuma explicação é possível. Em 11 de fevereiro de 1858, Soubirous. Se você for cedo, talvez arranje trabalho.
Bonjour, monsieur Maison Grosse. Não há trabalho para você hoje. Eu posso contratar alguém, se não há bastante, para lhe manter ocupado. As pessoas não vêm mais procurar os padeiros. Não, procuram comidas de massa porque tem mais classe. Por que não tenta o hospital? O homem que fazia biscate se mudou para tal e onde? Merci, monsieur. Leve todo esse negócio para o depósito de Massabié. E queime tudo. Está cheio de infecção e doença. Por que Cristo fundou a igreja? Cristo fundou a igreja para ensinar, governar e santificar todos os homens. Quanto tempo Cristo viveu na Terra? Cristo viveu na Terra mais ou menos 33 anos e passou quase toda a sua santa vida na pobreza. Está correto, só que você omitiu a última e mais importante palavra. Na pobreza e no sofrimento. Nunca se esqueça disso, minha filha. Porque só através do sofrimento podemos esperar alcançar o reino de Deus. O que é a Santíssima Trindade? Perguntei o que é a Santíssima Trindade. Você não me ouviu? Sim, irmã, eu ouvi. Mas não sei nada sobre isso. Ouviu falar a respeito? Talvez já tenha ouvido falar. Você me confunde, filha. Você é atrevida, indiferente ou apenas burra? Eu sou burra, irmã. Tenho a cabeça ruim para os estudos. E é atrevida também. É uma moça crescida, Bernadette. A mais velha da turma. Ignorar a Santíssima Trindade é indesculpável. Vá para o fundo da sala. O que é, Marie? Eu só queria dizer que minha irmã Bernadette estava doente no dia em que a turma estudou a Santíssima Trindade. Ela perde um bocado de aulas. Está sempre doente. De que ela sofre? Dizem que é asma ou coisa parecida. Você está querendo dizer asma? Sim, irmã. É disso que o doutor Jesus chama. Ela não respira. E às vezes fica assim. O riso desperdiça tempo valioso. Voltem aos seus estudos. Toinette, talvez você possa dizer a Bernadette o que é a Santíssima Trindade. A Santíssima Trindade é o Deus em três pessoas divinas. Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Irmã Marie-Thérèse, bom dia. Bom dia. Bom dia, crianças. Bom dia, Vossa Reverência. Eu estava de passagem e resolvi entrar, irmã. Para ver quantas crianças estão preparando para a primeira comunhão. Seis. Estávamos acabando de repassar o catecismo. Ah. E todas sabem o catecismo? Sim, Vossa Reverência. Aprender o catecismo requer grande diligência. Acho que essa diligência deve ser recompensada. Tenho algumas imagens sacras. Querem ver? Oh, queremos, Vossa Reverência. Muito bem. Aqui está. Obrigada. À medida que forem crescendo, obrigada. Vocês vão entender que aprendendo o catecismo, obrigada. Vão adquirir obrigada. Não só um fundamento sobre o ensinamento obrigada. Religioso, como também uma doutrina. Obrigada. Isso guiará vocês como seres humanos por toda a vida. Desculpe, padre, mas essa menina não é merecedora. Seria injusto para com as outras. Elas estudaram seu catecismo. É pena, isso é muito mal. Mas isso deve ser incentivo para você. Estude bastante. Achou trabalho?
Vim de sul. Do padeiro? Onde? Não me pergunte. Você não pediu? Pior. Toda a sujeira do hospital tinha que ser removida e queimada. Esse é o tipo de trabalho que eles dão a Subirô. É aqui que eles o deixam viver. Subirô, o moleiro, que faz a melhor farinha de escobe, mora numa cela fria e úmida que não serve nem para prisioneiros. Não serve nem para ladrões, nem para assassinos. Mas para Subirô e sua família, claro, deixe-os morar aqui. Deixe que se congelem no inverno e torrem no verão. Eles que fiquem doentes e morram, quem se importa? Entre, Jane. Mamãe Jane também veio. Ela vai ajudar nos estudos depois. Está bem. Sempre é bastante para mais um. Sentem-se todos. Por favor, não, madame, eu não estou com fome. Vou apenas ver os outros. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, quem comer mais depressa ganha mais. Justa! Vergonha! Você vai para o inferno por dizer essas coisas. Eu só disse quem comer mais depressa ganha mais. Isso é verdade. E eu garanto. E você repete? Já vi porcos com mais educação e caras mais limpas. Levante-se da mesa e vá lavar o seu rosto. Que é que há? Está havendo um comício? Como é que se pode dormir com todo esse barulho? Desculpe, papai. Está frio. Acenda o fogo. Não há lenha. E daí? Também tenho que buscar a lenha? Trabalho pesado o dia todo. Só peço para mim um pouco de paz e calor. E o que é que eu ganho? Frio e calafrios. Será que eu tenho que fazer tudo? Tudo? Eu vou buscar a lenha, papai. Posso ir com Marie para ajudar, mamãe? Não, você não fará isso. Sabe que se resfria facilmente. Mamãe! Se você olhar bem, não há problema. Mamãe! Por favor. Mamãe! Está bem, está bem. Mas se agasalhe bem. Mamãe, eu também posso ir? Não! Ah, deixa eu ir, mamãe. Você vai ficar em casa e passará o resto do dia pedindo perdão a Deus. Luiz! O que foi, Croazine? O bebê, as convulsões de novo, eu não sei o que fazer. Me ajude, Luiz. Fique calma, Croazine. Pode voltar, eu vou lá no instante. Por favor, venha comigo. Mamãe, por favor, mamãe, venha. Eu posso ir só para olhar? Não! Ah. Não, você vai ficar para pedir perdão também. Eu quero que vocês voltem antes do escurecer. Vamos, Bernadette. Depressa! A última que passar sobre a ponte vira ganso. Bom dia, madame Nicolau. Seus pais estão indo bem? Sim, muito bem, obrigada. E como vai o seu filho, monsieur Antoine? Muito bem, obrigado. E mademoiselle Bernadette? Eu vou bem, obrigada, monsieur. É melhor eu ir andando, minha irmã vai ficar preocupada. Posso usar sua ponte? Quantas vezes você quiser, e não precisa pagar. Obrigada, monsieur. É melhor eu ajudá-la. Essa ponte não é de muita confiança. Obrigada, monsieur. É muito bondoso. Adeus. Adeus. Ela está ficando uma moça bonita, não está? Ali estaremos roubando. Ah, lenha e lenha. Não seja uma gata medrosa, Bernadette. Eu não sou gata medrosa. É você, sim. Ah, vamos, Marie, vamos. Vamos. Ah, que frio!
esbarra de pedra em pedra. É, e levar um tombo. E quando cair e ficar toda molhada, não me peça para ir salvar você. Mas se eu enxugar os meus pés, não vou ficar resfriada. Ah, nós não precisamos de você. Venha, Marie, vamos embora. Fique aqui até nós voltarmos. Mas três podem carregar mais do que duas. Levar esse peso todo até a cidade de novo. Bernadette! Viu só? Eu disse que ela ia fugir. Não, não, ela não faria isso. Está aqui em algum lugar. Lá está ela. Bernadette! Bernadette, venha! Temos que ir para casa. Bernadette, vamos embora. O que está fazendo? Bernadette! Talvez esteja morta. Talvez tenha morrido da asma. Que bobagem! Se estivesse morta, ela estaria deitada. Onde já se viu uma pessoa morta estar ajoelhada? Então, porque ela não fala? Está querendo fazer graça. Vou mostrar a ela. Parada, vamos. Você sabe que temos que chegar em casa antes de escurecer. Já vou.
Não, vamos atravessar aquela água fria novamente. Vá pela margem do rio. Nós encontramos você lá na ponte. Vocês duas são umas mentirosas. Esta água não está fria, está quente. Bernadette! Você tem minhocas na cachola. A água está gelada. Bem, agora não está. Olhem, meus dedos nem estão brancos. O que você estava fazendo ajoelhada naquelas pedras? Vocês não viram ninguém? Quem? Quer dizer que havia alguém com você na gruta? Oh, alguém estava... E você estava rezando para ser perdoada. June. Anda logo, diz pra gente quem era. Bom, se eu contar, tem que jurar que não vão dizer a ninguém. Se mamãe souber disso, é capaz até de me dar uma surra. Eu juro. Eu dou minha palavra, mas não vou jurar. Jurar é pecado mortal e você não quer que eu cometa um pecado desses antes da minha primeira comunhão, não é? Ah, conta como é. Bem, eu vi a imagem de uma mulher toda de branco. Estava usando uma faixa de cor azul e uma rosa dourada em cada pé. Eu nunca tinha visto uma coisa tão bonita em toda a minha vida. Ah, é mentira! Por que estaria uma mulher linda fazendo num lugar sujo como este? Eu não sei, mas estava lá. Estava de verdade. Venham, vamos embora daqui. Carrega este cesto. Não, não, eu vou levar este. É maior e vocês devem estar cansados. As meninas ainda não chegaram? Não. Ah, o cocheiro de Madame Millet esteve aqui e disse que não ia mais dar roupa para você lavar. Então, de onde a comida vai sair? Não me pergunte. Fiquei aqui me preocupando com isso a tarde toda. Bernadette, onde você estava? Eu estava preocupada. Nós trouxemos lenha, mamãe. Três peixes para vários dias. Há outras coisas a serem feitas além disso. É preciso varrer tudo, limpar, apanhar água. Eu trago a água, mamãe. Eu estou quase no fim da minha corda. Bernadette! Bernadette! É, não corra! Fala amanhã. Boa noite, mamãe. Marie. Por favor, pegue isso. Ela não pode ir correndo dessa maneira. Ela veio correndo até em casa, mamãe. Nós nem conseguimos alcançá-la. Ela vai tossir a noite toda. Bernadette está agitada, porque disse que viu uma mulher em Massabielle, toda vestida de branco, com rosas douradas nos pés. Ora essa, o que está dizendo? Foi isso que ela disse a gente. Rosas douradas nos pés. Ela disse que a mulher estava em pé numa pedra e sorriu para ela. Tinha um rosário de pérolas, um crucifixo de ouro e... Você contou tudo e disse que não contaria. Mamãe perguntou. Que tolice é essa que Marie me contou? É verdade, mamãe. Na gruta em Massabielle, eu vi uma mulher muito bonita. Uma mulher? Que mulher? Eu não sei. De repente, ela estava lá e de repente desapareceu. Oh, tolices. Oh, não, mamãe, ela estava lá. O rosto dela era tão bonito. Só de olhar para ela, eu me senti... Subirro, você ouviu o que ela disse? Ouvi. E sei por que ela disse isso. Está se mostrando. Inventa histórias para se sentir importante. Começa sempre da mesma maneira, com histórias de fadas. Rosas douradas nos pés. Pois sim. Não, papai. Eu dou minha palavra que vi a mulher. É verdade, papai. Entre! É para você, cara amiga, por salvar o meu bebê hoje.
comparar a vida de uma criança não é grande coisa, mas queremos que aceite. Oh, não. Não, não posso aceitar. É o único meio que temos de retribuir a vocês. Por favor. Sim, Luiz. Afinal, se os nossos amigos tiveram a bondade de oferecer, não podemos deixar de aceitar. Mas vocês precisam de comida tanto quanto nós. Não, não. Minha tia de Vigar chegou hoje com muito mais coisas que isso. Estamos apenas dividindo a nossa fortuna com vocês. Que Deus abençoe vocês. É comida suficiente para dias. Salsichas! Ah, que magnífico omelete esses ovos farão. Luiz! Olá, como vai? Olá. Que bom ver você. O que o traz aqui sem ser o seu reumatismo? Ouviu falar de Dutrelu? O cavalariço de Casenave? Um cavalo deu um coice nele e quebrou a sua perna. O cavalo quebrou a perna? Não, não. Dutrelu quebrou a perna em 3 lugares. Ah, merci. Isso é mal. Oh, merci, isso é bom. Oh, que vergonha, Luiz. Bem, eu quero dizer que é mal para Dutrelu, mas é bom para o seu marido. Casenave lhe ofereceu o emprego. Por isso eu estou aqui. Ele paga 2 francos por dia e o seu almoço. Subiu. 2 francos por dia. E a comida lá é farta. Papai, eu posso não, continuar não, não, eu primeiro. Não, eu quero. Papai, deixa eu. Ora, você parece estar surpresa. Afinal, ficou combinado entre mim e Casenave que eu ocuparia a primeira vaga. Mas cavalariço? Bem, eu acho que até um moleiro não pode escolher muito atualmente. Pode dizer a Casenave que eu aceito. Ele já sabe. Quer que você esteja lá às 5 da manhã. Lágrimas, mamãe. É só porque eu estou feliz. Eu também estou feliz. Vamos comemorar. Vocês todos ficarão para jantar. Não, não. Que bobagem, vocês vão jantar conosco. Não. Eu não como. Nós mudamos nossos planos. Nós temos comida, eu tenho uma posição. Não, nós aceitamos os ovos, agora tem que aceitar o omelete. Não quero ouvir mais uma palavra. Crianças, ajudem sua mãe. Um suculento omelete com salsichas. Fiquem lá fora, por favor, deixem a moça em paz. Ela está muito doente, por favor. Sim. Ela vai ficar boa, mamãe. Está abrindo os olhos. Você se sente melhor agora? Sim, obrigada, madame. Vou trazer um leite para você. Eu lhe agradeço muito, mas não preciso de nada. O que é que há? O que aconteceu? A imagem apareceu por um longo tempo e falou comigo. Ela falou com você? O que ela disse? Ela disse: você me concederá a graça de vir aqui todos os dias durante 15 dias. E depois acrescentou: não posso prometer a você fazê-la feliz neste mundo, somente no outro. Bernadette para ir conosco, porque queríamos ver a imagem que ela viu. E vocês viram? Não, nenhuma de nós viu nada. Por favor. Bernadette. Você está bem? Estou, mamãe. Não precisa se preocupar comigo. Não preciso me preocupar. Você me assusta, quase me mata de susto e diz que não preciso me preocupar. Eu deixo.
deixei queimar o jantar de seu pai. Saí correndo pelas ruas como uma louca. E o que é que encontro? Você sentada aqui como... como uma princesa. Por favor, não bata na menina. Ela é um anjo de Deus. Anjo? É motivo de risada em toda a cidade. Vem, mãe. Talvez a gente chegue em casa antes de papai. Não. Eu não vou sair daqui até me prometer que não mais vai voltar a Massabielle. Nunca mais. Mas, mamãe, eu não posso prometer isso. A Santa me pediu que voltasse lá durante 15 dias, mamãe. Prometa que não vai voltar lá. Essa ansiedade é ruim para você. Vai acabar ficando doente. Está bem. Eu prometo a você, mamãe, que nunca mais vou voltar a Massabielle. A não ser que você mesma me conceda permissão. Garanto a você que jamais concederei. Vou mandar você passar uns dias com seus tios até esquecer essa bobagem. Vamos embora. E vocês também. Obrigada por sua bondade, Madame Nicolau. E a você também, Monsieur. O que você acha, mamãe? Para mim, isso não é coisa boa. Mamãe, em toda a minha vida, eu nunca vi uma coisa tão bonita quanto o rosto dessa menina quando voltou de Massabielle. Devia estar possuída por um poder divino. Mamãe. Mamãe. O que foi? Bernadette está chorando. Filhinha querida. Venha com a mamãe sentar junto ao fogo. A imagem era tão bonita. Só de pensar, eu me sinto pronto, tão... Pronto, pronto. Meninas da sua idade costumam ver coisas que não existem. Mas isso passa. Precisa tirar tudo de sua cabeça. Agora você está crescida. Breve será uma mulher. Vai se casar e terá filhos. Da mesma forma que eu. A vida passa depressa. Minha filha... é difícil acreditar. Se ela ficar aqui, eu temo pela sua saúde. Ela não fala com ninguém, não dorme nada, não come o bastante para sustentar uma ave. Não pode levá-la para viver com você. Você não sabe o que é andar pelas ruas e ser apontado como o pai daquela idiota. Afinal, eu sou um moleiro respeitado. É também o pai da menina. E você parece ignorar o fato de que é mãe dela. As duas pessoas do mundo que deviam dar conforto e compreensão querem passá-la adiante como um saco de farinha. Eu só estou pensando em... Só em você mesmo. Bernadette é uma criança simples e honesta. Não tem malícia para inventar uma coisa como essa. Ela vê essa imagem. Ninguém mais vê. Quem são vocês para dizer que estão certos e ela está errada? Essa mulher pode muito bem ser uma criatura celestial. Ah, criaturas celestiais não aparecem em lugares sujos como depósito de lixo. Cristo nasceu num estábulo. A história que Bernadette conta é fantástica. Mas como a mulher pediu a ela para ir à gruta durante 15 dias, ela deve ir. Não permito que ela vá.
Não pode esconder sua cabeça na areia e agir como se sua filha estivesse fazendo alguma travessura inofensiva no que lhe diz respeito. Isto não é uma piada. Considere o que significa para Bernadette. Mas o que irão dizer? Nada, se vocês dois ficarem ao lado dela. Todas as mulheres da família devem ficar a seu lado. Eu voltarei. E quando andar com ela, não deixarei que ninguém se atreva a rir. A questão foi submetida ao conselho e foi aprovada. Portanto, inteiramente convencido de que seu pedido é justificado, estou enviando meu plano, assim como minha recomendação... Comissário. Ao ministro do Interior. Assinado, Barão Maci, prefeito. Como estão vendo, senhores, os incessantes protestos do seu prefeito deram frutos. As mais altas autoridades estão pensando em trazer a ferrovia até Lourdes. Comissário. O que que é? Essa moça Subiru foi a Massavielle novamente. O que devo fazer? Eu pensei que a mãe tivesse proibido. Mas hoje a mãe foi com ela, comissário. Oh, pensar que uma coisa dessas pudesse acontecer em pleno século XIX. Oh, a moça é uma louca. Ou está sofrendo de alucinações. Excelência, eu posso sugerir que entre em ação sem demora. Mas, monsieur, para o prefeito, o mesmo conhecimento da existência de uma situação dessas serviria apenas para dar importância. Uma importância que os jornais não ignorariam. É um caso inteiramente para o promotor imperial. Não. Infelizmente, o Estado não tem acusações a fazer. O caso é com o comissário de polícia. Mas ninguém transgrediu nenhuma lei. É da competência do oficial do bairro. Mas sabia que é seu bairro, não é? Sim, comissário. Então encarregue-se. Bernardo e minha irmã estão comigo. Algumas outras pessoas nos seguiram. Sinto muito, mas mamãe não deixaria que eu viesse sozinha. Eu desejo que as pessoas venham até aqui. Onde ela está? Ela está aqui? Está. Está em pé ali no nicho. Está cumprimentando agora. Viu? Voltem para suas casas. Todos vocês, voltem para suas casas imediatamente. Vocês ouviram? Eu mandei ir embora. Não adianta nada. É muita coisa para um policial só. Uma jovem de Lourdes vê a Virgem Maria no depósito de lixo da aldeia. Lourdes difunde histórias fantásticas e idiotas. É um escândalo. É um desafio aos céus. Imagine esses mendigos terem a audácia de escreverem uma coisa dessas.
Toda a França vai achar graça de nós. Imagine, Lourdes ia ter um ramal da Estrada de Ferro. Eu cheguei até a mandar desenhar o esboço da estação. Acham que agora eles vão confiar em nós? Nunca. Quem vai levar uma ferrovia para um buraco no qual fantasmas representam seus atos medievais em cavernas imundas? Estamos lidando com uma coisa mais importante do que manobras de trapaceiros ou de imbecis. Todo o futuro desta cidade está em jogo. Deve ser feita alguma coisa para impedir essa tolice imediatamente. Como? Como? Ora, isso compete ao senhor e ao promotor. Eu também gostaria muito de acabar com essa burrice, senhores, mas estou sem ação. A menina vai calmamente para os arredores da cidade. Lá se ajoelha, reza o seu rosário e vai para casa de novo. Agora me digam, há alguma coisa ilegal? Ah, quando isso é realmente insultuoso às sensibilidades religiosas. É mesmo? Bem, não se pode dizer que ver a Virgem numa autêntica pocilga seja lisonjeiro à família Ora, sagrada. Mas aí é que está. Ela não declarou que viu a Santa Virgem. O povo é que disse isso. Ela disse que viu uma mulher. Uma linda mulher. E a visão de uma bela mulher não pode ser interpretada como uma violação do código criminal. É melhor que não seja. Do contrário, toda a população masculina da França estaria passando a maior parte do tempo atrás das grades. Não é o momento certo para fazer piada. Sim, sim, sim. O que é? O que é? Senhor. Desculpe, mas o Dr. Duzu quer falar com o senhor. Peça ao doutor para esperar. É um momento. O Dr. Duzu pode ser de grande valia para nós. Não vamos desprezar as possibilidades oferecidas por um diagnóstico de insanidade. Sim. Diga ao doutor para entrar. Sim, senhor. Entre, por favor, doutor. Obrigado. Ah, doutor. Bom dia, senhores. Bom dia, doutor. Bom dia. Eu lamento interromper, senhores, mas fiz inúmeras visitas a Massabielle com a finalidade de observar. Hoje eu examinei a jovem. Achei que os senhores poderiam se interessar pelo meu relatório. Sim, sim, é claro. Tenha bondade de sentar. Esplêndido, doutor. O que descobriu? Bem, eu cheguei à gruta simultaneamente com a multidão. Imediatamente, a moça subiu e ajoelhou em frente ao nicho ao lado do rochedo e fez uma série de gestos graciosos, meigos, de reverência. O senhor viu alguma coisa no nicho? Não. Alguém mais viu? Não. Então, a multidão não riu dela? Não. Havia alguma coisa nela que impedia a multidão de achar graça. A sua exaltação era tão autêntica que o observador tinha a impressão de que via o que a moça via. Nós continuamos a olhar para ela e o seu rosto ficou branco como um mármore. E a sua pele ficou tão esticada que a estrutura do crânio ficou claramente marcada em suas têmporas. Considerando a possibilidade de que isso tenha sido causado por anemia cerebral, eu tomei o seu pulso, estava praticamente normal. E não havia também nenhuma alteração no sistema nervoso, como a catalepsia ou a histeria. Até os reflexos dos olhos eram normais. E ela falou com essa coisa no nicho? Fiquei a seu lado, bem próximo a ela. E ouvi duas vezes em seguida dizer um longo e arrastado sim. Sim. Disse da maneira mais sincera. Evidentemente foi solicitada a transmitir uma mensagem, porque logo em seguida virou-se para a multidão e disse: rezem por todos os pecadores. Qualquer pessoa que fale com coisa que não existe é um débil mental. Foi outra possibilidade médica que eu levei em consideração. Com a intenção de testar a sua capacidade mental, eu perguntei: você sabe o que é um pecador? Sem nenhuma hesitação, ela respondeu: certamente, monsieur, pecador é aquele que ama o mal. É uma resposta excelente. O que me agradou foi ela dizer: ama e não faz. Bom, depois disso, um diagnóstico de debilidade mental estava fora de cogitação. Então é uma charlatã? Não há a menor justificativa para essa hipótese. Nesse caso, devo presumir, caro doutor, que o senhor aderiu às legiões de crentes dessa visão. Eu sou médico. Contribuo para o Correio Médico. Sou membro de diversas sociedades científicas. Acho que a resposta é suficiente.
Se eu entendi corretamente o seu relato, doutor, ficamos assim. A ciência exclui a fraude, exclui a hipótese de doença mental e de um caso milagroso. Gostaria de perguntar à ciência o que resta? Sim. O que resta? Se a igreja impedir, o povo não pode nos culpar. Exatamente. Podemos cruzar os braços e dar razão às duas partes. Uma atitude muito sábia para qualquer governo. O Dião está em casa? Sim, monsieur. Não quer entrar? Ah, bom dia, padre. Entre, tire os casacos. Acho que a moça Subiru é responsável pelas suas presenças por aqui, não é verdade? Sim. Eu quero que saibam que a igreja não atribui o menor significado religioso ou o que for às chamadas visões de Massabielle. Sentem-se. Eu estou contente em ouvir isso, padre. Então vai falar com essa moça e... Não. Isso não me diz respeito. É um assunto para as autoridades da cidade. Tínhamos esperança de que cooperasse conosco. E eu estou fazendo isso. Sente-se. Obrigado. Eu dei instruções ao clero para não se aproximar mais dessa gruta e ignorar inteiramente esse assunto. Mas Vossa Reverendíssima tem um poder enorme sobre o povo aqui. Não seria da sua competência dizer alguma coisa? Não tenho mais intenção de dar importância a essa mixórdia. Nesse caso, o senhor está forçando o Estado a lançar mão da lei que proíbe a igreja de abrir novos locais de adoração sem a permissão formal das autoridades religiosas. A igreja não abriu nenhum novo local de adoração. A igreja nem patrocina, nem reconhece essa ginástica diária que está tendo lugar em Massabielle. Então, como cruza os braços e vê os seus paroquianos fazerem essas cerimônias pagãs? Fui informado de que usam uma mesa de cozinha como altar e rezam junto a ela. Sim, num lugar cheio de sujeira, eles rezam a Deus. Uma oração, senhores, é boa, não importa onde seja oferecida. Sim, sim. É bom. Vamos embora. Onde está o meu... Ah, sim, está aqui. Obrigado, padre. Desejo que tenham uma manhã agradável, senhores. Bom dia, padre. A velha raposa, concordando conosco, ele jogou todo o problema de volta aos nossos braços. Infelizmente, os seguidores da moça são cidadãos desta comunidade. E a ideia de ofendê-los não é muito agradável. Principalmente com as eleições se aproximando. Então, para que ofendê-los? Por que não levar o assunto às autoridades mais altas? Uma sugestão muito boa, monsieur. Vou escrever para o prefeito imediatamente. Eu considero que é um problema puramente local a ser resolvido por autoridades locais. E não quero me envolver de modo algum, seja qual for. Providencie sem demora. O método eu gostaria de deixar nas mãos capazes do senhor e dos seus auxiliares. Assinado, Barão Massi, prefeito. Ele fica sentado, como um general, seguro, fora do alcance do fogo, e ordena que um punhado de homens sem armas arrase uma fortaleza inexpugnável. Nossas mãos capazes. Capazes quando há um trabalho arriscado a ser feito. E pensar que uma jovem pudesse causar todos esses problemas. Só porque há milhões de outras pessoas tão burras quanto ela. O que se pode esperar de gente mal alimentada por dogmas religiosos e fortalecida por tolices supersticiosas? Acredito firmemente que essa moça e o que ela faz é uma ameaça à civilização. A moça é perigosa, eu admito, mas... Ela é uma fanática religiosa. E sempre que o fanatismo religioso aparece, a humanidade retrocede. E é isso que eu vou enfrentar com todo vigor, recorrendo a qualquer medida para escorraçá-lo. Eu não sei muita coisa sobre alta política, mas sei bastante a respeito de ladrões, embusteiros e farsantes de todo tipo. Eu sei como se pode assustá-los e fazer pressão contra eles. Eu prometo que se vocês me deixarem ficar 5 minutos com essa moça, ela nunca mais vai se aproximar dessa gruta. Você pode tentar qualquer coisa. Pode tentar. Eu estava pensando em agir da mesma forma... Mas não era de maneira tão cruel.
Há certa importância no título promotor imperial que faz as pessoas tremerem. Nem sendo preciso levantar a voz, eu tenho confiança em... Não se pode lidar assim com as pessoas, com luvas de seda e palavras bonitas. Nós vamos ver. Mande chamar dois policiais. Somos. Bernadette! Fique aqui, Marie. Espere que mamãe chegue em casa. Não a assuste. Diga apenas que fui à prefeitura com esses senhores. Por que é que estão prendendo a moça? Não se meta com as coisas da lei. Isso é uma injustiça. Uma grande injustiça. Madame Davant! Madame Davant, é Bernadette! Eles vão prender a Bernadette! Olha o que esses porcos estão fazendo! Eles estão prendendo Bernadette! Saia da frente, saia da frente! Isso é uma grande injustiça, prender Bernadette, mas por quê? Bernadette! Você sabe quem sou eu? Sei sim, monsieur. O senhor é o promotor imperial. E esse título indica que fui nomeado por sua majestade o imperador. Ele me investiu de poderes para castigar qualquer pessoa que cometa fraude contra esta comunidade. Você compreende a minha posição? Compreendo. Seu posto é igual ao de Monsieur Jacomet. É muito mais alto. Eu sou oficial superior a ele. Ele vai atrás dos criminosos e embusteiros. Eu os mando para a prisão. Oh. Agora que já conhece o meu título e percebeu a extensão da minha autoridade, peço-lhe que nunca mais volte a Massabielle. Mas eu preciso... A imagem me pediu, monsieur. Lá vem você outra vez com essa imagem. Bernadette, você vai admitir que é muito ignorante e a pior aluna da escola. É verdade, monsieur. Eu sou muito burra. Então você devia ter cautela, porque pessoas inteligentes garantiram que essa imagem é apenas um capricho infantil da sua imaginação. É um sonho absurdo. Na primeira vez em que vi a imagem, também pensei que fosse sonho. Muito bem. Isso não foi burrice. Uma vez a gente confunde um sonho com uma coisa real, mas seis vezes não. Não é estranho que até a sua primeira visita a Massabielle, a sua família era desamparada? Agora sua mãe está empregada por uma família rica e o seu pai tem um emprego fixo e os seus seguidores inundaram a sua casa literalmente de roupas e de comidas. Se o tribunal tivesse de decidir se a sua imagem representa um plano de um negócio lucrativo, seria... muito rigoroso com você. Eu não aceitei coisa alguma, monsieur. Porque sabia que a santa não gostaria disso. Olhe, minha filha. Eu estou tentando ajudá-la. Ele está usando a técnica errada. Não vai chegar a nada. Não quero que se retrate, mas prometa que vai aceitar o meu conselho. Se puder, monsieur, aceitarei. Ótimo. Agora, ponha sua mão na minha. E prometa que nunca mais você irá àquela gruta. Não posso prometer isso, monsieur. Não se esqueça do que eu sou o promotor imperial. Eu sei, monsieur. O senhor já me disse isso. Escute com bastante atenção. Na sala ao lado está Jacomet. Ele é cruel e perverso. E mais ainda, acha que todo mundo deve ser tratado como criminoso. Se você recusar meu conselho, serei obrigado a entregar você a ele. Eu posso garantir a você que será horrível. Ele fará você chorar e suplicar em pouco tempo. Mas posso livrar você de tudo isso se quiser ser razoável comigo. Qual é a sua resposta? É a mesma, monsieur. Eu tenho que manter a minha promessa à santa. Muito bem! Eu já acabei com você. Se está pretendendo conseguir sua própria morte, pode ir. Sim, monsieur. Como é o seu nome? Monsieur já sabe o meu nome. Como é o seu nome? Soubirous. Bernadette. Antes de prosseguir, quero que fique sabendo que vou escrever tudo o que disser. Este documento é conhecido por declaração. Será enviada ao prefeito imperial em Tarra. Além disso, temos também Monsieur Strade como testemunha. Portanto, muito cuidado com o que disser. Muito bem. Agora, sobre essa imagem que você disse que vê.
Você sabe quem é ela? Não, Messias, não sei. O que que ela usa? Usa um manto branco com um laço azul. E tem uma rosa em cada pé. Ela fica inteiramente parada, assim como uma estátua da igreja? Não, não, ela é sempre natural. Anda pra lá e pra cá e fala comigo. Cumprimenta as pessoas e até ri também. Os seus pais acreditam nessa história? Não, Messias. Eles não acreditam. E você espera que eu acredite numa história que os seus pais não acreditam? Se a sua santa fosse real, outras pessoas não viriam também? Não sei por que não conseguem. Ela está lá. Presta atenção. Vou ler para você as respostas que me deu, para que possa corrigi-las ou confirmá-las. Bernadette Subiru declara que a santa usa um manto azul e um laço branco. Não, não. Um manto branco e um laço azul. Você está se contradizendo. Você disse que era um laço branco. O senhor deve ter cometido um engano ao escrever, monsieur. Bernadette Subiru declara que a santa se parece com a imagem da Virgem Abençoada que existe na igreja. Também não é verdade. Essa imagem não tem nada a ver com a Virgem que está lá na igreja. É o bastante. Só uma confissão completa pode salvar você daqui por diante. Diga os nomes das pessoas que estão associadas a você e não tente mentir, porque eu as conheço muito bem. Não compreendo o que está dizendo, monsieur. É, eu vou dizer. Certas pessoas fizeram com que você desse publicidade a essa história revoltante. Treinaram você, estúpida como é, para agir exatamente como lhe ensinaram. Agora me diga, quem são essas pessoas? Mas o senhor disse agora mesmo que as conhecia. A polícia está lá fora, esperando minhas ordens para levá-la presa, Bernadette. Mas se me prometer, diante dessa testemunha, que nunca mais pisará em Massabielle, eu... Não. Tenho que manter minha promessa à santa. Você quer que eu chame a polícia? Se a polícia me levar, não posso fazer nada. Isso não é tudo. Farei com que seu pai e sua mãe sejam presos também. Toda a sua família passará fome. Entre! Diabos, o que é que você quer? Minha filha. É só isso que eu quero, minha filha. Escute aqui. Esta história da gruta tem que ter um fim. Eu não vou mais suportar. Eu juro por Deus, comissário, é só o que eu quero também. Está destruindo minha família. A moça é menor. Você é responsável por ela. Proíba de sair, a não ser para as aulas. Tranque-a em casa se for preciso. Porque se não trancar, eu vou trancar todos vocês. Agora saiam. Que Deus a ajude se eu tiver que interrogá-la de novo. Então, monsieur, que achou do trabalho? Eu acho que teve uma sorte imensa do pai ter entrado na hora em que entrou. O fato de as autoridades a terem proibido de ir a Massabielle parece que serviu para torná-la mais importante aos olhos de suas colegas. Isso é muito desagradável. As crianças não se reúnem para mais nada além disso. Eu tinha esperança de que me permitisse que eu falasse com elas para mostrar não. que... O bispo de Tarn nos proibiu até mesmo de reconhecer essa situação. Ele tem razão em fazer isso. Está lembrada daquela moça em Avignon, Rose Tamizier? Ela também dizia que via a imagem da Virgem Maria. O vigário-geral daquela diocese foi paciente e compreensivo. Consequentemente, o povo interpretou a sua atitude como aprovação. Mais tarde, quando descobriram que era tudo uma fraude, a igreja foi encarada como cúmplice do crime. E imediatamente explodiu o ateísmo. E as forças anticlericais triunfaram. E isso absolutamente não vai acontecer aqui. O que eu tinha em mente, padre, não poderia ser interpretado como aprovação. Eu estava pensando em dar um exemplo a essa menina diante de toda a classe. Ridicularizar? Sim, padre. Tenha minha permissão para tentar, irmã. Bom dia. Bom dia, padre. Obrigada.
Ela não pode continuar assim. Noite após noite. Minha pobre filhinha. O que fizeram com você? Fale comigo. Se eu não puder vê-la novamente, eu vou morrer. Você vai vê-la. Não importa o que a irmã Vazu diga, você irá de novo a Massabielle e ninguém vai me impedir. E se quiserem me prender, podem prender, mas você vai vê-la. A autoridade de Lourdes obriga a imagem a desaparecer. Eu só espero que o Barão Maci seja assinante deste jornal. Está um pouco diferente do último editorial, não é? Escutem só. As autoridades de Lourdes serão grandemente elogiadas por acabar com esses espetáculos desagradáveis. Eu tenho a impressão de que eles voltarão às críticas de novo amanhã. O que faz você pensar assim? Porque sou um homem de muito mais visão do que o senhor, Monsieur Prefeito. Hã? Principalmente quando eu me sentar nesta cadeira. Eu lhes disse que se fizessem isso novamente, eu os poria todos na cadeia. Cuidado, comissário. Se fizer isso, terá que soltá-los em 10 minutos e aí pareceríamos idiotas, não acha? Deve haver alguma lei que possa impedi-los. Comissário. Já sei. Eles vão a Massabielle. Não precisa me dizer, eu tenho olhos, eu posso ver. Mas eles não vão a Massabielle. Como? Não vão? Já voltaram de lá, estiveram lá às 5 horas esta manhã. Agora estão indo falar com o Deão. O Deão? Sim, a moça disse que a santa deixou uma mensagem para ele. Ótimo. Parece que finalmente os santos ficaram do nosso lado. Senhores, talvez agora a igreja seja forçada a tomar uma posição, quer queira, quer não. Com licença, monsieur. O que é que você quer e quem é você? Bernadette Soubirous. Ah, então você é a moça de quem todo idiota da França está falando. Os seus seguidores e criados sempre a acompanham? Se alguém nessa multidão se atrever a entrar no meu jardim, eu vou mandar prendê-lo. Muito bem, fale. O que quer de mim? A senhora me disse que... Que senhora? A senhora de Massabielle. Eu não a conheço. É a linda senhora que sempre vem falar comigo. Ela é de Lourdes? Não, monsieur. Perguntou como se chama? Perguntei, mas não obtive resposta. Talvez a sua senhora seja surda e muda. Oh, não, ela fala comigo. O que é que ela disse? Agora mesmo ela disse. Por favor, vá aos padres e diga a eles que devem construir uma capela aqui. Padres? O que quer dizer com isso? Parece que a sua senhora é uma pagã confirmada. Até os canibais têm padres. Nós, católicos, temos cada um título específico. Mas a senhora disse os padres. Bom, você veio ao lugar errado. Você tem dinheiro com o qual possa construir a capela? Não, eu não tenho nenhum dinheiro. Então volte lá e diga à sua senhora que se ela quiser uma capela, terá que fornecer o dinheiro. Sim, monsieur. E pode dizer a ela também que o Deão de Lourdes não considera muito apropriado uma senhora subir descalça em pedras e mandar adolescentes levarem mensagens para ele. E o que mais? De uma vez por todas, ele exige que ela o deixe em paz. Sim. Você compreende? Sim, monsieur. Eu vou dizer... Espere um pouco. Está vendo essa vassoura? Estou, monsieur. Então escute com atenção. Se você se atrever a me incomodar novamente, eu vou pegar essa vassoura e com as minhas próprias mãos eu... Thank you.
sempre. Eu me esqueci de uma coisa, monsieur. A senhora também disse, deixe procissões virem aqui. Procissões, hã? E você acha que amanhã seria conveniente para a sua senhora? Sim, sim, eu sei que ela ficaria encantada. E agora que eu já dei os recados ao senhor, eu... Um momento. Eu decido quando deve sair. Feche a porta. Quero que você leve uma mensagem à sua senhora para mim. Você acha muito extraordinário, não acha? Acho, monsieur. Uhum. Ótimo. Vamos ver quão extraordinária ela é. Eu ouvi dizer que há uma roseira selvagem crescendo na gruta. É, sim. É bem debaixo do nicho onde a senhora sempre fica. Esplêndido. Quero que diga isso à senhora. O Dião de Lourdes gostaria que ela fizesse um pequeno milagre. Gostaria que ela fizesse florescer a roseira selvagem agora, na última semana de fevereiro. Você me compreende? Sim, senhor. Então, repito o que eu disse. O Deão de Lourdes gostaria que a senhora fizesse um pequeno milagre. Que fizesse a roseira selvagem florescer agora, nesta última semana de fevereiro. Não é assim? Isso mesmo. Eu direi à senhora. Bom dia, monsieur. Bem, senhores, eu vou sair para ver o milagre. Por favor, traga-me uma dúzia de rosas, sim. Prefiro pensar que vou trazer para você algumas dúzias de pessoas desiludidas. O Deão não estabeleceu um tempo certo. Por que presumem que hoje seja o dia? Não fomos nós. Seus seguidores presumiram. Eles dizem que seria na quinta-feira. Por que na quinta? Porque alguém que não tinha mais o que fazer achou que ela viu a senhora pela primeira vez numa quinta-feira. Voltou a aparecer numa quinta-feira e, naturalmente, as rosas florescerão numa quinta-feira. Floresçam as rosas ou não, vocês não conseguirão destruir a fé dessa moça. Pode dizer a mesma coisa da multidão? Bem, não seria surpresa para nós se as rosas florescessem hoje. Não subestime o Dião de Lourdes. Por favor, quem é a maior autoridade em rosas neste lugar? Derramado. E o tempo também entende muito. Quer dizer que acha que o Deão... Simplesmente acho que é singularmente estranho que Perramal, entre tanta gente, escolhesse uma rosa entre tantas coisas para demonstrar o milagre. Por que ele não pediu a santa para transformar a pedra num cavalo branco ou então a água do rio em vinho, hã? Já aconteceu? Não. E nem vai acontecer. Fique parado. Eu digo que não adianta. Os botões não vão dar rosas. Tá bem, mas você vai ver. A vida não é assim. A vida não é assim. Não.
Não estou vendo nada. E você? Daquela água e banhe-se nela. Não, no rio não. No rio não. Na fonte, mais além. Como daquelas plantas. O que ela está fazendo? Beba a água da fonte e banhe-se nela. Ir à fonte, beber a água e banhar-me na fonte. O que é que você está olhando? Ela usa o nariz como um porco. É, e tira raízes do chão. Finalmente viram com os próprios olhos o que as autoridades sabiam há muito tempo. Que essa história da virgem nasceu dentro da cabeça de uma doente. Vocês foram enganados por uma idiota. Eu peço a vocês que voltem para suas casas e nunca mais voltem aqui. Não fique triste, Antoine. Eu disse que não esperasse demais. Eu sabia que não ia florescer. Você tem que aprender a não esperar nada de Deus, pois quando nada receber, não ficará decepcionado. Ora, fique quieto. Vá embora e me deixe em paz. Bem... Desde o tempo em que éramos meninos, diziam que a Santa Virgem é amor e bondade. Ela foi boa para essa menina agora. Ela foi boa para mim, eu, Burriete, o melhor escultor em mármore de Lourdes. Nunca vou esquecer aquele dia.
Eu estava fazendo uma estátua para a igreja. Uma lasca de mármore pulou do cinzel e me atingiu no olho. E naquele momento, eu deixei de ser um entalhador. Foi assim que a Virgem me retribuiu, atirando uma pedra no meu olho. E vejo como se fosse através de um copo de leite. Que aqui havia uma fonte e eles a chamaram de louca. Veja isso, Burriette, veja! Conte aos outros. Depressa. Vá, ande. Voltem! Vá. Voltem todos! Voltem à fonte! Doutor Dizu! Onde está o doutor? Doutor Dizu! Doutor Dizu, meus olhos! Estou vendo! Eu pus água da gruta nos olhos e agora estou vendo! É um milagre! Não tenha é um tanta milagre. Pressa! Não tenha tanta pressa com seus milagres, Burriette. Amanhã às duas, Madame Blanche. Venha cá. Sim. Sente-se. Sim, doutor. Fixe os olhos no teto e olhe direto para frente. Sim, sim. Eu apenas pus água da gruta nos meus olhos. Fique quieto. Depois eu rezei uma oração e agora estou enxergando. Fique quieto, Burriette. É um milagre, doutor. É um milagre. Quieto. Não houve melhora alguma do olho, Burriette. Quatro cicatrizes na córnea. As mesmas de alguns meses atrás. Mas eu estou vendo. É como se fosse um raio. Com licença. Doutor, tudo está brilhando. O que você fez foi comprimir os olhos com tanta força que irritou o nervo óptico. As coisas vão parecer brilhantes há algum tempo, mas vai passar. Dê uma olhada naquele quadro. Sim, senhora. Você consegue ler com o seu olho esquerdo? Não, doutor, não consigo. E com o direito? Não, não consigo. E com os dois olhos? Nada, nada. Aí está, Burriette. Mas, doutor, eu nunca aprendi a ler, mas eu estou vendo. Eu estou vendo, doutor. Eu estou enxergando tudo. É um milagre. Volte amanhã quando se acalmar, Burriette. Sim, está bem, mas é um milagre. É um milagre. É um milagre. Agora eu compreendo tudo. Desde que a lasca de mármore entrou no meu olho, a santa vem tentando arranjar um meio de me curar. E conseguiu, finalmente. Muito bem. Você está vendo melhor agora, Burriette? Agora estou vendo tudo. Não há esperança. Não, não. Charlie, chame Luiz e Subiru. Foi sempre ela quem o salvou. Ela não está em casa. Eu não consigo achá-la. É muito tarde. É melhor.
Você não quer que seu filho se arraste por toda a vida como um aleijado? Diga, não é mesmo? Eu quero que meu filho viva. Não! Não! Corradini! Corradini, volta aqui! Volta aqui! Tem alguém aí? Corradini! Quem é? Corradini! Corradini, por favor! O que está fazendo, Corradini? Seja sensata! Me deixe em paz. Leve o senhor ou devolva-o a mim. Então, doutor. Não pode haver possibilidade de enervação e não acho motivo para duvidar da presença de substância muscular. Pelo amor de Deus, o que quer dizer isso, doutor? Quer dizer que ontem as pernas do bebê estavam completamente paralisadas e hoje estão boas como as suas. Tenho certeza de que agora entende a minha ansiedade em ter confirmação do que descobri. Tem certeza de que não há possibilidade de erro nos seus diagnósticos anteriores? 25 de agosto. Temperatura alta, convulsões violentas e paralisia completa das pernas. Não podemos dizer que foi uma atrofia devido a raquitismo. Eu não posso. Então a água de Massaviel deve conter uma substância terapêutica desconhecida e poderosa. De qualquer maneira, devo informar esse caso aos jornais médicos. Eu hesitaria em fazer isso. Pode transformá-lo em objeto de ridículo. Não será uma coisa fácil de se escrever. Não estou acostumado a acreditar em coisas que não posso ver. Que diz o senhor padre? Esteve muito calado. O que, acha de tudo isto? Bem, ao contrário de um médico, um religioso deve acreditar em muitas coisas que ele não pode ver. Às vezes, eu confesso, é extremamente difícil. Ontem à noite, quando eu vim para cá, estava muito escuro. Agora está bem mais claro. Bom dia, senhores. Bom dia. E as pernas dele não estão mais como estavam. Agora estão firmes e fortes. Sem Bernadette, isso não teria acontecido. Por favor, deixe-o rezar junto a ela. Santa Mãe de Deus, não. Guarde suas orações para a missa. Volte para casa. Esta noite vocês vão todos jantar conosco. Vamos fazer uma omelete de 10 metros. Bom dia, mamãe. Bom dia, papai. Bom dia, minha filha. Bom dia, filha. Segurou naquela água gelada e, de repente, o bebê começou a chorar. Não foi um choro fraco, foi um choro muito forte. E os dois médicos concordam que houve uma grande modificação. Eles confessam que não conseguem entender.
deixou-os perplexos. O que acha disso, padre? Eu também estou perplexo. E vocês sabem que o bebê nunca teve forças para chorar antes disso. Depois, a caminho de casa, a criança dormiu nos braços da mãe dela. E quando acordou, estava sorrindo e sentindo fome. O cobertor começou a esticar. As pernas estavam se mexendo. Quadros de curas levam camponeses em peregrinação a Lourdes. Sim, comissário. De manhã, todo aquele lado da montanha vai estar como um pão doce infestado de formigas. Não vai estar tão mal depois de amanhã. Como? Bem, ela disse que a santa pediu ela que viesse 15 vezes. Amanhã completará as 15. Mas isso não é mais uma curiosidade, é uma doença. A multidão virá, esteja ela aqui ou não. Onde é que você pensa que vai? A lugar algum, monsieur. O que é que você tem aí na cesta? Comissário, minha mulher está muito doente. Vai dizer que sua mulher está aí na cesta? Não, monsieur. Vamos ver o que é isso. Oh, monsieur, eu julguei que talvez pudesse vender umas castanhas quentes e alguns... Aí está, começou, né? Brevemente serão vendendo salsichas. O senhor quer salsichas? Eu tenho aqui um pedaço de salame. Ah, vamos embora, vai embora, vai embora. Ah, vá. Quem é essa senhora? Ela deve ter um nome. Você não perguntou o seu nome? Cansei de dizer a você para perguntar. Agora é tarde demais. Eu perguntei a ela hoje. Então? O que ela disse eu não compreendi. Ora, fale, o que foi? Você não se esqueceu? Não, eu repeti muitas vezes para que não esquecesse. Ela disse, eu sou a Imaculada Conceição. Imaculada Conceição. Imaculada. Imaculada Conceição. Sabe o que significa? Eu sou a Imaculada Conceição. Não, não tenha medo, minha filha. Mandei chamá-la para ajudá-la, não para atormentá-la. E então? Não, monsieur. Eu não sei o que quer dizer isso. Sabe o significado da palavra Imaculada? Sim, isso eu sei. Imaculada é uma coisa limpa. Ótimo. E Conceição? Bom, deixemos isso de lado por hora. Sabe o que queremos dizer quando falamos do pecado original? Sim. O pecado original foi cometido por Adão e Eva quando não permaneceram fiéis a Deus e violaram a sua vontade. O padre Pomian ensinou isso a você, não foi? Pense bem.
Ele não falou também na Imaculada Conceição? Não, padre. Eu nunca mencionei esse dogma. Ele não pertence ao material pedagógico das turmas elementares. Talvez a irmã Vozul tenha falado. Eu posso garantir que não. Ora, deve ter ouvido a expressão em algum lugar. Tente se lembrar. Talvez eu já tenha ouvido falar. Mas não me lembro. Muito bem, eu vou tentar explicar a você, minha filha. A muito abençoada Virgem Maria foi conservada livre de qualquer mancha do pecado original, até mesmo desde o primeiro instante da sua presença no útero de sua mãe. Deus fez isso por ela porque ela deveria ser a mãe de Jesus Cristo. Um estado de graça, de puro privilégio. Você compreende isso, Bernadette? Não, monsieur. Por que você entenderia? Grandes estudiosos gastaram seus cérebros nisso durante séculos. Mas talvez consiga entender o seguinte. Se a muito abençoada Virgem pudesse falar, ela não poderia dizer de si mesma, eu sou a Imaculada Conceição. Ela poderia dizer somente, eu sou o fruto da Imaculada Conceição. Nascimento e concepção são acontecimentos. Uma pessoa não é um acontecimento. E não se diz que eu sou uma concepção, um acontecimento. Em vista disso, a sua santa é culpada de indesculpável gafe. Tem que admitir isso. Quando encontrá-la de novo, direi a ela, monsieur. Com licença, padre. Eu prometi visitar Madame Senac. Pois não? Adeus, Bernadette. Adeus, padre Pomian. O que é que eu vou fazer com você, Bernadette? Seu olhar parece honesto, suas palavras sinceras, mas não posso acreditar em você. Hoje, menos do que nunca. Como seu confessor, eu peço a você, renuncie a essa falsidade. Confesse que sua mãe, o seu pai, uma sua tia, ou alguém insinuou que você poderia tornar-se importante aos olhos dos homens. Eu não posso confessar isso. Não é verdade. Ninguém me insinuou coisa alguma. Alguma vez você já pensou no seu futuro e como será a sua vida? Como na vida de todas as moças das vizinhanças. Depois da primeira comunhão, as moças podem ter algumas liberdades. Elas podem ir dançar nos festivais, conhecer alguns rapazes e, depois de algum tempo, podem vir a casar e ter filhos. Não gostaria de ser uma jovem assim? Oh, sim. Eu gostaria de ir dançar. E ter um marido um dia. Então acorde! E agora? Do contrário, a vida para você está no fim. Está brincando com fogo, Bernadette. Comissário? Sim? Aquela fonte na gruta, as pessoas estão bebendo grande quantidade dela, não é mesmo? Estão bebendo aos baldes. E o que não bebem, carregam em panelas, jarros e garrafas. Isso é bom. É, continuam a fazer isso. Antes o senhor achou que seria mal. Devia dar uma olhada agora. Doença, aleijões, bengala, muletas, alguns parecem até leprosos. Escute isso, comissário. Dezembro 22, 1789. Toda água contida em fontes, poços, riachos, rios ou qualquer outra espécie de nascente não poderá ser consumida, seja por quem for, até que a água acima referida seja cuidadosamente analisada por um químico registrado. Isso é perfeito. Sabe, eu tinha a impressão de que em algum desses livros encontraria alguma lei antiga que serviria aos nossos propósitos. Devo mandar meus homens fecharem a gruta agora? Não, vamos devagar, comissário. Primeiro, vamos levar isto ao prefeito para eles pedir uma proclamação. Ótimo. Hotel Lacade. Água terapêutica Lacade. Fonte milagrosa. Água mineral de Lourdes.
Água mineral Lacade. Entre. Com licença, trago ótimas notícias. Senhor prefeito, o holocausto não mais se espalhará. Descobri um meio de detê-lo. Nossos problemas acabaram. Ironicamente, serão as águas de Massabielle que apagarão o fogo. É uma antiga lei. 1789. O interesse da saúde pública. É claro, com uma análise importante assim, teremos que ter a opinião de muitos químicos. Isso poderá levar meses, meses e meses. Eu queria saber se não estamos sendo um pouco apressados neste caso. Talvez nossa visão seja curta ao desprezarmos a possibilidade do divino poder com relação a Massabielle. Afinal de contas, eu sei que os senhores, tanto quanto eu, não querem se opor à vontade de Deus. O seu súbito fervor religioso é muito tocante, Excelência. Será que foi causado pelo fato das massas devotas terem trazido consigo uma onda de prosperidade a Lourdes? Monsieur, mas já que tocou no assunto, nós não devíamos desprezar isso também. Nossos hotéis estão cheios, nossos cafés estão lotados e o nosso comércio jamais realizou tantos negócios. E a ferrovia, com certeza, vai tirar proveito desta onda de visitantes a Lourdes e estender suas linhas. Sim, sim, e nesse caso precisaremos de mais hotéis. Mas afora isso tudo, penso principalmente nos milhares de peregrinos que vêm aqui diariamente, com esperança no coração. Se eles tiverem algum benefício com a água de Massabielle, quem somos nós para privá-los disso? E pensem também no grande número dos que não podem vir a Lourdes. Para esses, poderemos engarrafar a água milagrosa, que poderia ser vendida nominalmente pelo mundo inteiro. Excelência, quer ditar a proclamação para fechar essa gruta ou quer que eu entre em contato com o Barão Massi e peça permissão para eu mesmo fazer isso? Muito bem, eu vou ditar. Mas acho que os senhores estão cometendo um grande erro. Por que não pensar no caso há algum tempo? Correge, escreva a proclamação. Prefeito da cidade de Lourdes, a atenção do público. Baseado na lei de 22 de dezembro de 1789, eu, Alfonso Lacade, decreto. Primeiro, é proibido retirar água da fonte de Massabielle. Algum problema? Não, não. Felizmente já acabamos com a epidemia. Não, comissário. Para acabar com uma epidemia, é preciso eliminar a causa. É, eu mandei patrulhar em a gruta noite e dia. Agora nada pode acontecer. Talvez nada venha a acontecer à gruta. No entanto, como a santa é apenas uma criação da imaginação de Bernadette, ela pode vê-la em qualquer parte, ao lado do rio, no lugar onde ela mora, ou se ela quiser, até nos degraus da prefeitura. Ah. A próxima cerca deve ser em torno da sua imaginação. O senhor já ouviu falar no Dr. De Bol? Já. Acabei de escrever para ele pedindo que passasse uns dias em Lourdes. Espere um pouco. Venha comigo. O promotor imperial deseja vê-la. Não pode levá-la. Ela não fez nada. Vamos. Ei, mamãe. Não se preocupe, não vou demorar. Por que vocês têm de persegui-la? Está cansada, doente? Deixe ela em paz. Por favor, minha senhora. Bem, eu sempre achei que o exame que Dizu fez na moça não foi completo. Bem, afinal, o Dr. Dizu é um médico clínico. Os avanços na psiquiatria têm sido tão rápidos que somente um especialista pode esperar mantê-los em dia. O senhor acha que a moça é demente, monsieur? Meu caro doutor, eu sou um grande respeitador da ciência médica e acho, portanto, que, como um leigo, não estou qualificado para ter uma opinião.
No entanto, eu acho que deviam permitir que os fatos desse caso pudessem falar por si mesmos. Dia após dia, ela ficou diante de um buraco numa rocha e conversou com a Virgem Abençoada. Essas ilusões usualmente são sinais de paranoia. Eu tenho muitos paranoicos na minha clínica que dizem ter visões constantemente seguidas de uma tendência à violência. Foi permitida essa moça andar livremente? Bom, eu pretendia deixá-la presa, mas é claro que o diagnóstico favorável do Dr. Dizu tornou isso impossível. Uhum. Eu confio, doutor, em que o exame não será feito às pressas. Posso garantir que será muito demorado. Talvez até seja necessário internar a moça numa instituição sob observação. E, infelizmente, a observação da paranoia às vezes é demorada demais. Afinal, um psiquiatra não é um cirurgião ortopédico que pode pôr um osso num lugar. Sim, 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 eu compreendo. Sim, entre. Olhos fechados. Agora o outro pé. Por que está tão inquieta? Porque estou muito cansada, monsieur. Muito bem. Agora pode sentar. Quantas horas há num dia? 24. Quantos dias numa semana? 7. Quantos são 7 vezes 5? 35. Quantos são 17 vezes 18? Eu não sei, monsieur. Muito bem. O senhor saberia a resposta, monsieur? Se não tivesse calculado antes? Então, depressa não, moça. Não, não se incomode. Ela irá direto para casa. Podemos tirá-la de lá. Muito bem, chegamos, doutor. Padre Peramar? Tenho a honra de falar com Deão de Lourdes. O senhor tem a honra. Vem que posso servi-lo. O senhor não acha melhor irmos a outro lugar discutir o assunto? Foram os senhores mesmos que escolheram esse lugar, não eu. Que deseja aqui? Eu estou aqui em nome do Departamento Médico da Administração Provincial. Existem provas absolutas de anomalia nesta moça Bernardette e quero deixá-la sob observação. Eu sou um professor de psiquiatria e neurologia na clínica de Tarbes. Se a moça não quiser se submeter por bem aos exames, nós ficaremos na incômoda posição de sermos forçados a apelar para a lei de 1838. Essa é a mais vergonhosa demonstração de hipocrisia que eu já vi. Aviso que vou desmascarar essa hipocrisia. E levantarei tanto a minha voz por toda a França que as reverberações farão os políticos de Fancaria pularem em suas cadeiras. Venha cá, Bernadette. Eu e o promotor imperial conhecemos bem essa menina. Ela nem é maníaca, nem é uma ameaça aos seus semelhantes. Se ainda estão pensando em levá-la, senhores, muito bem. Mas estejam certos de que não sairei do lado desta menina. Agora, chamem a polícia. E quando a polícia chegar, o que vai fazer, vossa reverendíssima? Quando a polícia chegar, eu vou dizer, carreguem bem suas armas, porque o meu cadáver estará no seu caminho. Então? Bem, vamos, Bernadette. Desculpa. Hospital das Irmãs de Caridade. A Madre Superiora me pediu para vigiá-la. Desculpe lhe causar esse aborrecimento, irmã. Eu agradeço a oportunidade de falar com você antes de sair de Lourdes. Vai embora? Amanhã. Fui chamada para ir à sede da nossa ordem em Nevers.
O Dião de Lourdes está indo para Tarbes para falar com o bispo em sua defesa. Quero que você saiba que, embora tenha usado seus ardis com bastante sucesso contra muitas pessoas, ainda há uma pessoa que não acredita em você. Essa pessoa sou eu. Nunca desejei que acreditasse em mim, irmã. Se essa é uma das suas respostas desconcertantes que costumam deixar as pessoas sem palavras, não a desperdice em mim. Você devia agradecer, Bernadette, não ter vivido em outros tempos. Gente que falasse de visões equívocas e criavam fontes em passes de mágica eram queimadas em postes. Eu rezei por você noite após noite e vou continuar a rezar para que sua alma não seja destruída pelo grande perigo ao qual você a está expondo. E agora, boa noite, Bernadette. Boa noite, irmã. Mas, acima de tudo isso, vim aqui porque a causa é justa. As autoridades estão planejando e preparando a destruição dessa moça. Não costuma ser hábito da igreja interferir com as autoridades. E, particularmente no caso de Bernadette Soubirous, vamos nos prender rigidamente à nossa política de permanecer neutros. Na minha opinião, agora é necessário mudar a nossa política. Essa opinião não é compartilhada por um número surpreendente de religiosos tão importantes. Eu percebo isso. E percebo também que nenhum, além de mim, falou com essa menina. Comecei a imaginar se ela é mesmo um veículo de graça, se uma criadora de milagres. Oh, pare! Ora, meu caro Dião, só a congregação dos ritos pode determinar se um certo fenômeno é um milagre autêntico ou uma mentira. Certo. É só o que eu peço. Que uma comissão episcopal seja criada para investigar. Duas ou três curas questionáveis não são suficientes para provocar uma investigação. Uma cura questionável foi suficiente para fazer uma multidão viajar centenas de quilômetros. Muito bem. Eu vou organizar uma comissão. Obrigado. Contanto que certos obstáculos sejam superados. Claro que entendemos claramente o que isso vai significar. A comissão chegará a uma só das três decisões. Primeira, você é impostora, jovem Soubirous, e será levada para uma prisão de delinquentes juvenis. Segunda, você está louca, jovem Soubirous, e terá que ir para um asilo. Terceira, você é o mais raro dos seres mortais, jovem Soubirous. Quando acha que a comissão começará o seu trabalho? Os cientistas, os químicos, os geólogos não têm a possibilidade de conduzir as suas pesquisas para a gruta fechada. Uma carta sua os obrigará a abri-la? Não. O imperador deve mandar que a gruta seja aberta. A comissão poderá se reunir e então poderá ser o contrário. Quando é que pedirá ao imperador? Nunca. Eu não tenho a menor intenção de tocar no assunto. Ele nem saberá que eu pretendo convocar a comissão. Minha atitude confunde, não é? Francamente, sim. Eu estou dando uma chance à sua santa de me convencer. Se ela for a virgem abençoada, nada lhe será impossível e ela vencerá o imperador. No entanto, se ela for vencida, é porque há uma farsa. A gruta permanecerá fechada e ela e qualquer pensamento sobre a comissão desaparecerão no ar. Queria saber, meu caro Dião, quem vencerá? O imperador ou a santa? Fiquem onde estão. Vocês estão presos. Eu os vigio daqui. Nome, idade e ocupação. Jacques Guizot, 46 anos, carpinteiro. Acusação? Roubo de água de Massabielle. Um franco e custas.
Mas eu não tenho, Messias. Então, 2 dias de cadeia. Pode levá-los. O próximo caso. Boa, mulher. Boa, mulher. Nome, idade e ocupação. Bria Leontini, 34 anos. Comissário. Bria, madame, a senhora por acaso é parente do almirante Bria? Ele é meu marido. Oh, I am Vital Dutour, the Imperial Prosecutor. Muito prazer. A senhora quer vir à minha sala e sentar-se, por favor? Eu fui presa e arrastada pelas ruas como todos os outros. Não quero ser tratada de modo diferente agora que estou aqui. Madame, isso é muito desagradável. A senhora, madame, tem um grande nome. Quando senhoras da sua posição exibem às massas seu desprezo pelas leis violando-as, o que um pobre criado civil poderá fazer? Castigue-a como castigaria os outros. Muito bem, madame. Sou obrigado a pedir que pague uma multa de 1 franco e custas. Com prazer, monsieur. E aqui tem mais 100 pelos meus colegas criminosos que não têm fundos. E agora, por favor, quer me dar a garrafa? A garrafa está confiscada. Mas não acredito que ela ficará, monsieur. Porque eu a enchi a pedido de uma personagem muito importante. Posso perguntar quem é essa personagem? Sua Majestade, a Imperatriz Eugênie. Eu tenho a honra de ser a governanta de Sua Alteza, a Princesa Imperial. Pode levar, madame. Estou começando a sentir loucura em ser o único a cumprir o dever num mundo de loucos. Sua temperatura está bem normal agora. Oh, graças a Deus. Eu estava certa. A água é milagrosa. Eu garanto que é, madame. Lulu, meu querido, você agora ficará bom, meu amor. Louis. Lulu está melhor. A água de Lourdes o curou. Vamos dizer, senhor, que a água não fez mal ao príncipe. Ele só tinha um resfriado. Como pode dizer isso? A sua testa estava ardendo em febre. A febre dele não foi além de 12 graus, madame. Era difteria ou febre escarlate, eu sei, eu senti, Louis. Por favor, minha querida, não fique agitada. Venha se sentar. Lulu teve inúmeros ataques como este e sempre acabou ficando bom. I tell you, Louis, it was the water that saved him. É uma observação muito frívola, querida. Está cometendo uma grande injustiça às receitas do doutor. Louis, você é um ateu. É a coisa mais idiota que um soberano poderia ser. Então você é pior que ateu. Não tenha a humildade de agradecer a Deus pela graça que nos concedeu. Por ordem de Sua Majestade, o Imperador, a ordem do dia 10 de maio fica revogada e anulada a partir desta data. A gruta será reaberta. Assinado, Louis Napoleon. Devo dizer, meu caro Dião, que sua santa não perde tempo para aceitar um desafio. Exato, a santa se vingou mesmo. Vou ser transferido para Alé. Ou melhor dizendo, rebaixado para Alé. Eu esperava que acontecesse. Eu também recebi uma carta esta manhã. É? Para que buraco será mandado? No meu caso, a santa quis se vingar muito mais. Devo ficar aqui algum tempo, pelo menos, e ver aquilo contra o que lutei florescer como uma árvore frutífera. A influência novamente. É claro que a santa pretende me deixar exatamente como me encontrou. Traga vinho quente, Dior. Oui, monsieur. E depois eu corri para o outro lado e comi o capim. E as ervas que a santa mandou eu comer.
Não consigo entender como a santa exigiu uma coisa tão repulsiva assim de você. Não combina com a descrição que você fez dela. Ela fez você agir como um animal. O senhor age como um animal quando come salada? Continue. Depois eu procurei a fonte. Como não consegui achá-la, pensei que a santa quisesse dizer que estava sob o sol. Por isso comecei a cavar com a ponta dos dedos. Ser considerado milagre, uma cura deve ser tão repentina quanto o riscar de um raio. Deve acontecer de um momento para o outro. Mais provas serão necessárias. Depois eu procurei a fonte. Como não consegui achá-la, pensei que a santa quisesse dizer que estava sob o solo. Por isso comecei a cavar com as minhas mãos. Procurei a fonte. Como não consegui achá-la, pensei que a santa quisesse dizer que estava sob o solo. Comecei a cavar com as minhas mãos. Ainda há possibilidade de haver lucro. Mais provas serão necessárias. As provas são insuficientes. Entre, Bernadette. Desculpe chegar tarde, mas meu irmão chegou em casa com o nariz congelado. Chega, seu fogo. E eu tive que esfregar neve. Mês de março está chegando muito depressa, não é? Sente-se, Bernadette. Obrigada, padre. Desculpe eu não poder comparecer ao casamento de sua irmã na quinta-feira. O padre Pomian me disse que foi lindo. Foi, sim. Havia muitos bolos. Até havia um com figuras. Era uma coisa tão linda. Acredito que vá desistir do seu emprego com Madame Millet. Sim, eles vão viver numa fazenda. Mas Madame Millet vai me aceitar como arrumadeira. Eu ouvi falar sobre isso. E era sobre isso que eu queria falar com você. Oh, o trabalho não é pesado. E ela paga bem. Sabe, é estranho, padre. A santa uma vez me disse que eu nunca poderia ser feliz neste mundo. Mas eu sou. Mais do que em toda a minha vida. Tenho um emprego. E Monsieur Antoine é um esplêndido rapaz. Bernadette, você tem alguma ideia do que a comissão de bispos tenha feito? Tenho, sim. Eles examinaram e fizeram testes com todas as pessoas que foram curadas. É verdade. Mas e a seu respeito? Não acha que você e o seu caso são parte da tarefa desses homens? Respondi a todas as perguntas que fizeram. Espero que não me façam mais nenhuma. A comissão agora está empenhada em escrever um relatório muito importante sobre você. Ela admite a possibilidade que você foi escolhida pelos poderes divinos e que só a sua mão encontraria a fonte responsável pelas curas milagrosas. Não entende o que isso significa? Não. Significa que os maiores, os mais sábios homens da igreja observarão você durante décadas. E talvez, muito tempo depois de muitos de nós morrermos e não se pensar mais em... Mas isso tudo é horrível. Eu não quero. Não pode ser. O assunto é muito importante. Não, não. Não. Escute. As irmãs do hospital e da escola não são boas e gentis? Sim, sim. Elas são muito boas. Você poderia se imaginar com uma delas um dia? Santo Deus, não. Está muito acima de mim. Eu só quero ir trabalhar para Madame Millet como arrumadeira. Por favor. Minha menina. A Virgem Abençoada fez uma deferência a você. E isso dá a você uma responsabilidade. Não pode, de repente, fazer gazeta e desistir do seu destino como se estivesse no colégio. Tornando-se criada de uma velha viúva. Há muito tempo eu disse a você que estava brincando com fogo, Bernadette.
Sua santa era um fogo celestial. Os céus escolheram você. E agora não resta mais nada a você senão escolher os céus. Não é verdade? É. Vai gostar muito da vida com as irmãs em Nevers. A ordem é muito linda e sublime. E elas se envolvem muito na vida diária. Tudo que o senhor disse é verdade, monsieur. Farei exatamente como o senhor diz. Mas... Está preocupada com sua família? Uhum. Não precisa. Pode ficar com eles até o verão. Só no verão o relatório estará completamente pronto. Eu dei um jeito para o seu pai se estabelecer na fábrica em Lapacá Superior. Lá ele pode fazer o trabalho para o qual nasceu. E sua família pode viver sem pobreza. Não faça isso. Bernadette. Espere um pouco. Tenho mais uma coisa a dizer. Embora como membro da comissão não devesse dizer, escute bem, eu tenho plena confiança em você. Mas sempre houve um pequeno detalhe do qual nunca pude deixar de duvidar. São as palavras Imaculada Conceição. Se um dia puder admitir que essas palavras não foram ditas pela santa, as coisas poderão ser diferentes. Se você puder retirar esse único incidente, haverá talvez algum lugar nesse mundo, um pequeno canto, onde poderá se esconder, levar uma vida normal. Gostaria de ter algum tempo para pensar? Não preciso de tempo, monsieur, porque eu nunca menti ao senhor. Mas eu falei mentira? E não quero um pequeno canto para me esconder. Bom dia, monsieur. Bernadette, que o santo padroeiro dos viajantes cuide de você. É o que desejo de todo o coração. Obrigada. São Cristóvão, foi o que demos a ela. Dois tornarão minha viagem duplamente segura. Vá andando, filho, vá andando. Vamos, fale, filho. Eu não quero, eu tenho vergonha. Você deve a sua vida, Bernadette, e diga exatamente o que ensinei a você. Só Bernadette, se eu vivesse 100 anos, jamais me esqueceria desta hora. Porque foi você, só você, que me salvou das garras da morte. Tome. São Cristóvão. Oh, obrigada. Ora, Bernadette. Eu não vou demorar nada. Desculpe o atraso, mas ele foi inevitável. Estava fazendo um discurso na estação. Então, minha cara e velha amiga está deixando Lourdes. Bernadette... Jamais me esquecerei dos primeiros dias do julgamento e dificuldades, quando praticamente só nós ficamos lado a lado, enfrentando o mundo duvidoso. Sim, eu sempre me lembrarei. Com licença, Excelência, mas as irmãs já estão ficando impacientes. O quê? Eu ainda não me despedi de minha família. Ah. Quer me dar licença? Ah, pois não. Escute, Tom, isto é só uma coisa para você durante a viagem. Oh, Messias. Isto. Que o sempre vigilante santo padroeiro dos viajantes proteja a sua carruagem e a guie em segurança até o seu destino. Obrigada. Eu queria me despedir aqui mesmo.
Mantenha-se bem agasalhada. E lembre-se que... Mamãe, eu não preciso de agasalho. Bobagem, haverá muito vento e sua asma. Luiz, não é hora de falar em agasalho. Com tanta coisa a dizer e tão pouco tempo. E quando chega a hora, a gente não consegue dizer. Só sente. Adeus, papai. Adeus, minha filha. Adeus, mamãe. Adeus. Adeus, minha filha. Despeçam-se de Madame Nicolau e do seu filho também. Por favor, irmãs, eu sei que esperam muito tempo. Mas me dão um momento. Temos que chegar a Toulouse antes de escurecer. Nada nos pode acontecer. Olhem, eu tenho proteção bastante para os cavalos. Muito bem, mas depressa. Eu sei que me despedi uma vez esta manhã. Mas eu tenho uma coisinha para lhe dar. Não se preocupe, não é nenhum São Cristóvão. Você só tem 4 e eu benzi 5 esta manhã. Alguém está atrasado. Bernadette, às vezes para expressar certas coisas numa carta é muito difícil. Esteja onde estiver, se um dia precisar de mim, basta me enviar isto, que eu compreenderei e irei imediatamente. Monsieur. Se soubesse o quanto isso representa para mim. Adeus. Adeus, Bernadette. Que Deus a abençoe. Adeus. Adeus, Bernadette. Adeus, Bernadette. Você, mademoiselle. Oh, Monsieur, elas são tão bonitas. Eu não fui me despedir com os outros porque... eu tinha uma coisa para dizer a você. O que é, Monsieur Antoine? Bom, eu... eu queria dizer... bom, minha mãe está ficando velha. Estamos acostumados um ao outro e nós nos damos muito bem. Eu tinha resolvido nunca arranjar uma esposa. Porque uma sogra e uma nora, elas não costumam se dar bem. E eu vou permanecer solteiro. Bom, era isso que eu queria dizer. A você, agora desejo... felicidades a você na viagem, Bernadette. Adeus. Antoine.
convento das Irmãs de Nevers. Você é postulante de Lourdes? Sim, Madre Superior. Como é o seu nome? Soubirous. Bernadette Soubirous. Que idade tem? Tenho 20 anos. O que sabe fazer? Oh, nada que seja tão importante. O que você gostaria de ter sido no mundo? Eu sempre achei que poderia ser uma boa criada. É você, irmã Maria Tereza? Sim, Madre Superior. Esta é a moça entre as noviças que você guiará de agora em diante. Esta é Bernadette Soubirous, uma nova postulante. Nós nos conhecemos. A postulante começará a cozinha amanhã. Será solicitada a lavar pratos, esfregar o chão, varrer os corredores, fazer todas as tarefas simples que precisam ser feitas. Por favor, observe, eu não estou mandando, estou simplesmente propondo. Se você não se sentir capaz, se o trabalho for repelente a você, fisicamente ou espiritualmente, eu gostaria que dissesse agora. Oh, não, Madre Superiora. Eu estou muito feliz em trabalhar na cozinha. Ótimo. Irmã Maria Tereza levará você à sua cela. Com a sua permissão, Madre Superiora, existe uma questão a ser considerada. A postulante tem um nome que criou uma grande confusão no mundo. Mas entre nós, grandes nomes não têm significado, embora possam ter sido adquiridos através de um esforço muito maior. Nós nos afastamos de tudo o que possamos ter sido para o mundo e de tudo o que ele significou para nós. Além disso, o nome Bernadette é um diminutivo infantil e frívolo. Tem razão. Antes de entrar realmente no noviciado, você quererá escolher outro nome. E nesse caso, seria melhor que você fizesse isso agora. Você já pensou a respeito do assunto? Não, não pensei. Como era o nome da sua madrinha? Bernarda. Então garanto que ficará feliz em usar o nome de Marie Bernard, minha filha. Por aqui, Marie Bernard. Essa cela não é do seu agrado, Marie Bernard? Oh, é sim, irmã. Ela me agrada muito. Você aprenderá a se sentir à vontade nela. Um convento não é uma prisão. Nenhuma força é exercida aqui. Se não se sentir capaz de obedecer, verá que a porta está sempre aberta. Boa noite, Marie Bernard. Boa noite, irmã. Marie Bernard? Sim, irmã. Em que é que você está pensando? Em minha família. As lembranças do mundo não têm lugar nesta casa. Estamos aqui procurando a concentração e não os sonhos e devaneios. Sim, irmã. Acha esse trabalho repelente? Não, senhora. Então mostre boa vontade em servir a Deus e não hesite em suas tarefas. Sim, irmã. Irmã Marie Bernard está mancando. É, eu reparei isso. Receio que seja um desejo mundano de ser o centro das atenções. Eu vou falar com ela. Irmã Marie Bernard, venha cá, por favor.
Sim, irmã. Eu quero falar com você. Pois não, irmã. Posso acabar as orações primeiro? O que eu tenho a dizer é igualmente importante para a sua alma. Nós vamos falar em sua cela. Sim, irmã. Com licença, amado superior. Sente-se, Marie Bernard. Eu estava querendo falar com você há bastante tempo. Por que está mancando? Não é nada, irmã. Mancando ganha as atenções das outras irmãs, não é isso? Mas eu nunca... Você se esquece que eu a conheço há muito tempo. No mundo lá de fora, você foi exaltada. De toda a parte da França vinha gente só para olhar para você. Aqui você não tem importância. Será difícil suportar isso, não é? Ou não. A tentação de ceder a sua eminência, sem dúvida, é muito forte para você. Palavra, irmã. Eu nunca fiz nada, nem disse nada para chamar atenção. Eu desejo apenas ser uma irmã aqui. Nada mais. Há 10 anos fui obrigada a duvidar de você. Ainda não mudei. Eu nunca menti para a senhora. Eu tentei acreditar em você. Só Deus sabe o quanto eu tentei. Mas não posso. Em que é que não acredita? No que todo mundo está disposto a acreditar. A santa? Mas eu a vi. Eu a vi, sim. Muitos concordam com você. Até o Santo Padre em Roma. Mas eu não concordo. Não posso. O que sabe sobre sofrimento? Nada. Em toda a nossa história sagrada, os escolhidos sempre foram aqueles que sofreram. Por que, então, Deus escolheria você? Por que não eu? Não posso responder a isso. Eu sei o que é sofrer. Olhe os meus olhos. Eles queimam como o próprio fogo do inferno. Por quê? Porque precisam dormir. Precisam descansar. E não darei isso a eles. Minha garganta está em brasa de tanto rezar. Minhas mãos estão tortas por servir a Deus com humilhação. Meu corpo dói de tanto limpar o chão. Sim, eu tenho sofrido porque sei que esse é o único e verdadeiro caminho do céu. E se eu, que tenho torturado a mim mesma, não posso vislumbrar a Virgem Abençoada, como você, que nunca sentiu dor, pode se atrever a dizer que a viu? Eu não sei. Não sei por que fui escolhida. A senhora merece isso muito mais do que eu. Se eu conseguisse achar uma prova... Se você pudesse me dar alguma prova, talvez então eu acreditasse. Talvez então esses monstros de dúvida e ódio parassem de consumir a minha alma. Pelo amor de Deus, irmã, dê-me alguma prova. Queria poder ajudá-la. Mas eu nunca sofri. Eu nunca... Talvez eu possa ajudá-la, irmã. Talvez exista uma prova. Então, doutor? Bom, além do grande tumor no joelho, ela está com tuberculose óssea, mas... Ela nunca se queixou de sentir dores? Não. Se queixou? Ela nunca falou nisso. Eu não consigo entender. Ela estava com essa aflição há muito tempo. A dor constante e o sofrimento que é tão característico dessa doença é horrível demais para ser descrito. Deus,
Eu tentei cruzar os portões do céu sacrificando a mim mesma. Agora sei que devemos ser escolhidas. Como vós agraciastes a essa criança. Deus me perdoe. Eu a persegui e não acreditei nela porque estava cheia de ódio e de inveja. Senhor, ajude-me a servir essa alma escolhida para o resto dos meus dias. Deus, ajude-me. Ajude-me. Parece estar bem mais forte hoje, irmã. Obrigada, Madre Superiora. Eu estou, sim. A irmã Maria Tereza e eu estávamos discutindo a possibilidade de você fazer uma viagem. Viagem? Podemos fazer a viagem ao nosso convento em Lourdes de maneira fácil. Lourdes? Porque você, entre tanta gente, não pode tirar vantagem dos benefícios que chegam a todo mundo através de você? Isso não pode ser feito. E por que não? A fonte não é para mim. Por que a fonte não daria certo logo no seu caso, irmã Bernard? A fonte não é para mim. A santa disse isso a você, minha filha? Ela disse... Não posso prometer a você felicidade nesse mundo. Só no próximo. A fonte não é para mim. Obrigada, doutor. Nesse caso, padre, devemos informar o bispo imediatamente. Ele quer ouvir dos lábios de Marie Bernard uma confirmação final. Irmã Marie Bernard, vamos ler para você o protocolo final da comissão de investigação que se reuniu em 1858. Ele contém uma transcrição do depoimento que você forneceu na ocasião. Não pedimos nada de você, a não ser que confirme esse depoimento. Sente-se capaz de fazer isso? Sim. Em 11 de fevereiro do ano de Nosso Senhor de 1858, eu, Bernadette Soubirous, fui mandada juntamente com minha irmã Marie e minha amiga Jeanne Abadie apanhar lenha na floresta. Você confirma isto? Eu ouvi. Num local conhecido como Massabielle, eu descansei enquanto minha irmã e minha amiga cruzaram o rio Gave. Você confirma isto? Eu a vi. Durante algum tempo nada aconteceu, mas de repente eu reparei que uma roseira na gruta estava se mexendo. Achei isso estranho na hora, porque não havia. Eu a vi.
Eu... Não lamenta ter voltado para nos visitar? Não. Há 5 anos eu estou trabalhando em Languedoc, o lugar mais imundo que já conheci. Agora que eu vejo isto, percebo em que paraíso estava vivendo. Sabe, meu amigo, o inferno penetra profundamente na vida humana. Pobres criaturas ignorantes. Mas por que eles vêm? Porque eles têm fé, porque estão desesperados. Porque ocasionalmente alguém é curado. E por que um hipocondríaco, devido à excitação emocional, esquece uma doença que nunca existiu? Ah, sim, temos centenas assim. Mas temos muitos e muitos outros casos que não são tão fáceis de explicar. Ontem havia uma mulher com lúpus, tuberculose do rosto. De repente, ela descobriu um nariz e uma boca, onde há apenas 10 minutos não havia nada a não ser uma cavidade em decomposição. Por favor, doutor. Eu não sou um pastor ingênuo dos Pirineus. Mas nós temos algumas fotografias. Gostaria de ir ver... Ora, senhores, e que adianta isso? Esse mesmo argumento tem sido empregado durante muitos anos. E acho que continuará a ser durante muitos mais. Para quem acredita, a explicação não é necessária. Mas para quem não acredita, nenhuma explicação basta. Vossa Reverência? Que é, Adolá? Tome, é uma mensagem. Sua governanta achou que era importante, me pediu para trazer. Ah, sim, obrigado. Esse é o primeiro... Lembram-se dele, filho dos Bonbon? É só Vossa Reverência. Sim, sim, obrigado, Adolá. Pode ir. Devia pedir para o doutor lhe dar alguma coisa para o resfriado, Messias. Não, é apenas uma laringite que eu contraí numa corrente de ar no trem ontem. Amanhã eu estarei bom. Com licença, senhores. Bom dia. Bom dia. Bom dia. E eu lhe dou plena permissão, caro doutor, para escrever no seu livro que a minha recuperação foi unicamente devida à Santa de Lourdes. Ah. E tu, você continua o mesmo homem cético. Se eu tivesse um livro, mencionaria o senhor como sendo um cético. Que espalha dúvidas. Nada disso, doutor. Nada disso. Este lugar só consegue me revoltar. Antes era uma aldeia maçante, mas agradável. Olhe para ela agora. Uma esponja imensa, embebendo-se de todas as infecções. Bom dia, Monsieur Jones. Oh, bom dia. Como está passando hoje? Como está se sentindo? Bem, eu estou me sentindo muito melhor, doutor. Obrigado. A voz de Monsieur Jones é muito parecida com a de Monsieur Dutour. Não acha? É. E já que falou nisso? Monsieur Jones está com câncer na laringe. Santa Maria, rezai por nós. Mãe de Deus, rezai por nós. Santa Virgem das Virgens, rezai por nós. Sou um estranho aqui. Mãe de Cristo. Não sou como esses milhares de almas esperançosas que sentiram seu brilho na escuridão. Meu orgulho sempre se interpôs entre mim e elas. O orgulho de ser um ser humano superior. Mas agora eu sei que pertencemos a uma infeliz espécie animal que se distingue dos insetos apenas pelos centros nervosos e a falsa razão. Um câncer faminto está alimentando a minha garganta. Amanhã vou me arrastar de volta a Languedoc para me esconder em alguma cova e não ser mais ouvido. Estarei sozinho. Sozinho e desolado. E por que não? É lógico. Estarei sozinho porque jamais gostei de alguém. De ninguém. E de nada. Nem de mim mesmo. Nem de mim mesmo.
Minha filha. Eu não menti, senhor. Deus sabe que não mentiu. Eles me interrogaram muitas vezes. Eu a vi. Diga a eles que eu a vi. Não acreditam em mim. Está bem, minha filha, você a viu. E vai vê-la novamente. Não estou bem certa. Talvez não tenha sofrido bastante. Já sofreu bastante, minha filha, pelos céus dos céus. Oh, não. Eu entendo as pessoas doentes. Todos exageramos um pouco. Nossa dor não é tão terrível. Eu acredito. Irmã. Irmã. As dores pioraram. Que dia hoje? Quarta-feira. Quarta-feira. Amanhã será quinta-feira. A santa senhora, senhora, senhora. A santa não virá aqui, monsieur. Eu nunca mais vou vê-la de novo. Verá sim, minha filha. Não. Não, eu fui burra e preguiçosa. Eu nem sabia o que era a Santíssima Trindade. Onde está, senhora? Onde? Ouça a minha oração. Levante-se. Vá depressa. Depressa. Eu não vou vê-la. Porque o inverno já passou. O inverno já passou. Foi embora. Eu nunca mais vou vê-la. As folhas e as flores oferecem o seu perfume. Nunca. Nunca. Nunca mais. Dos santos caminhos mostre o seu rosto. Deixe sua voz soar em meus ouvidos, porque sua voz é doce. Nas sombras do passado, levanta-se. Vá depressa, depressa. Oh, minha senhora, eu te amo. Santa Maria, Mãe de Deus, rezai por mim. Agora tu estás no céu e na terra. Tua vida começa, Bernadette.